Look at the float on the number one lowest float op Dragonlaw. 0.0000. And then 1337 420 69. And that is not a random float. That is not the stars aligning. 9. The person who crafted this set up the trade up in a way that this exact float comes out. And that literally took, I think I asked him, and he said, what the fuck was it? It was like 1.5 years or something. 1.5 years, because he had to start. He couldn't just buy 10 knights, right? That doesn't work like that. He had to fucking calculate all the things that he has to get. Starting on grace. He started on grace, trading himself up to light blues, to blues, to purples, to pinks. Boom. Absolutely fucking ridiculous. So I, myself, would even be a little bit sad if Sparkles beats the current number one. Because this is such a crazy historic piece. With this exact float. It's not Kachoro who made it, he just bought it. For, I think it was $42,000 or something. Which is quite cheap, to be honest. Look at it now. Now a fucking Orb Dragonlaw, a normal one. In fact, Shinu is over, like, what is it? How much is the number one Orb Dragonlaw nowadays? Sorry, not number one. How much is the FN1 nowadays? Currently? That's like $15,000. Frankfurter only listed it for $42,000 for the number one Orb Dragonlaw. Nowadays, of course, it will be much more. Probably like fucking, I don't know. I could see somebody paying probably like 80,000-ish. Over 100 would be tough. Like, that's really, really high. That's a lot of money. Trainwrecks would pay 100. Maybe Trainwrecks, yeah. Because it's so fucking legendary, I could see him paying something crazy for that. É, talvez tenha chego a hora de eu vender a minha preciosa, a minha Dragon Lore Top 1, que tem esse float especial e que, de verdade, eu não imaginava que, né, alguém estaria disposto a pagar de 80 a 100 mil dólares, que, pra quem não consegue fazer a conversão aí de cabeça, 80 mil dólares dá 404 mil reais. 100 mil dólares dá 505 mil. Que maluquice, mano. Pra quem não sabe, uma das skins mais icônicas do CSGO é também a AWP mais cara do jogo. Eu estou falando, obviamente, da AWP Dragon Lore. E eu sempre fui fã dessa skin, tipo, se você pega meu canal lá em 2017, quando eu comecei a falar de skins, eu já dizia que o meu sonho era ter uma AWP Dragon Lore, e em 2021 eu consegui comprar a melhor do mundo, ou seja, com o menor float e um float especial 0.0000137. Por ter esse 1337 no float, ela já se torna especial, né? Principalmente pra mim. Eu conto essa história e as pessoas não acreditam que a minha skin predileta, a melhor do mundo, eu tenho e ela tem um 337 depois dos zeros. É meio bizarro. Você não tem uma Dragon Lore? Tenho. Tem? É, uma curiosidade. Quando eu comecei a fazer vídeo, eu sempre falava, né, tipo, nos vídeos, pô, galera, meu sonho é ter uma Dragon Lore. Eu sempre achei a AWP, mas... Ah, ela é bonita pra caraca, né, mano? E quando eu comecei, ela tava muito no hype. Então eu me apaixonei por essa skin. Hoje eu tenho... Lembra aquela parada que eu falei no começo do podcast de float? Sim, que é o número que menos gasta. Eu tenho a com o menor float do mundo. Ué, e ela tá mais barata que a... Tá mais cara, então, né? 50, é porque essa skin específica, o preço que vale é a última proposta que eu recebi. Uhum. Entendeu? Além do float baixíssimo, ela tem um float mais especial. É tipo, 0.0000137. Ah, mentira! É uma loucura. Mentira, velho. É maluquice. Só que o float especial não acaba por aí. Porque depois do 1337, temos 420 e 69. Dois números conhecidos na internet e com um certo significado especial. Ô, rapaz, o que tá fazendo aí dentro, parceiro? Tira o dinossauro da coleira, velho! Esse é o float da AWP, 0.0000137420069. É um float muito icônico, nenhuma outra skin no mundo tem esse float. E ela só teve três donos, né? Eu, o Mike, que é o brasileiro que me vendeu essa skin por 42 mil dólares em 2021. E, antes dele, o Frank Furda, que, pra quem não sabe, foi quem craftou essa skin. Ou seja, foi esse americano que, durante um ano e meio, coletou skins com floats específicos para criar no contrato de troca essa AWP. Então esse float, ele não é aleatório. A skin foi criada para ser exatamente dessa maneira. Para quem não sabia, isso é possível. Você consegue criar skins com floats específicos. Você só precisa, primeiro, de grana e conhecimento para encontrar e com
comprar as skins em específico que vão gerar essa com o float que você deseja. Enfim, esse Frank Furda, ele se arrepende de ter vendido a AWP, né? Ele criou e ele não queria ter vendido, não é à toa que ele tem me feito ofertas. Aí ele já me fez uma oferta de 35, depois 40, 45 mil dólares e eu neguei. E agora, o Warren Pixel disse que essa AWP pode valer facilmente de 80 a talvez até 100 mil dólares. É muita grana, eu nunca recebi essa oferta e, de verdade, rapaziada, eu serei bem sincero, eu não vou vender, né? Eu não vou vender essa skin porque eu tenho muito carinho por ela, tem um significado muito grande, porém, pensando racionalmente, vender agora seria a decisão mais inteligente e eu vou explicar o porquê. Para começar, que depois do lançamento do CS2, as skins valorizaram e valorizaram muito. Eu já recebi oferta de 50 mil dólares pela minha luva, eu já recebi oferta de 30 mil dólares pela minha M9 Safira Top Mundial, de 100 mil reais pela minha Butterfly Safira, de 50 mil dólares pela minha Pandora Factor New. E, assim, valeria a pena, porque o preço tá lá em cima. Se for comparar com o que eu paguei, nossa, eu poderia fazer um lucro imenso agora. Mas no caso dessa Dragon Lore, tem um ponto ainda mais importante. Existe um risco, que é bem pequeno, mas é real, dessa AWP não ser mais a Dragon Lore Top 1 Mundial. Isso porque um youtuber gringo chamado Sparkles está buscando reunir skins para fazer um contrato de troca que dê até 30% de possibilidade de uma nova AWP Dragon Lore ser dropada com float menor do que a minha. Ele já tentou isso uma vez em 2021 e acabou fracassando. Fiquei bem feliz na época. Mas parece que ele está empenhado e disposto a gastar muito dinheiro em busca de uma nova AWP Dragon Lore com float melhor que a que eu tenho. E embora a minha tenha um float especial, né, não só por ser a melhor do mundo, mas tem um float bem simbólico, bem, não sendo mais a melhor do mundo, obviamente ela perderia muito valor. Vou falar que eu não tô preocupado? É óbvio que eu tô. Mas também não vou vender, tá ligado? Eu não vou vender porque ela é muito especial pra mim. Sendo a melhor do mundo ou não, continua especial da mesma maneira. Mas é aquilo, né? 300 mil dólares dá pra conversar.